Fala galera do canal Paixão por Corrida, depois da vinheta, tudo sobre a Hero 7 Pro, essa câmerazinha que eu tava aqui em casa parada, eu achava que ela era muito fraquinha, e ela é bem fraquinha, ela é bem básica, mas eu comecei a pegar as configurações dela e vi que ela tem algumas coisas boas. Depois da vinheta eu vou te contar mais um pouquinho sobre essa câmera do Hero 7 Pro. Solta a vinheta! Fala galera do canal Paixão por Corrida, aqui é Val Santana, seu amigo de todos os dias. E eu tenho essa câmerazinha aqui em minha casa que eu comprei aqui no Paraguai. Eu comprei achando, vi o nome Hero 7 Pro. A gente pensa logo assim, é uma GoPro, mas não. É uma câmera muito básica, muito boa, mas tem coisa interessante nela que eu não estava sabendo configurar. Ela filma em 4K, ela filma em 1080, ela filma em 720 em VGA e tem a resolução de foto em a maior em 16 megapixels. Vou fazer um vídeo agora em 4K, vou fazer um vídeo em 1080, vou fazer um vídeo agora em 700, vou tirar as fotos em 16 megapixels para vocês verem a qualidade dela, se vale a pena ou não vale. Eu comprei essa câmera aqui muito barata aqui no Paraguai, mas é uma câmera assim básica do básico e do básico mesmo. Não vá pensando que você vai achar vai ter uma câmera com as mesmas qualidades que tem uma GoPro ou umas aí que tem aí da Xiaomi, uma da Action Cam, que é muito cara. Não vá pensando que ela tem, mas eu gostei dos vídeos que ela faz, gostei das configurações que ela tem. É uma câmera assim muito boa para quem quer treinar, quem quer fazer uma corrida, quem quer ir para praia, quem quer fazer aquela coisa básica na sua casa. Você vai ter uma câmera muito boa. E uma coisa que eu mais me surpreendi é que filmando em 1080 ela demora muito os vídeos. Agora filmando em 4K, cara, eu digo para você que nem a GoPro chega uma hora de filme em 4K com a bateria carregada. Ela vem com duas baterias. Essa aqui é muito boa para você fazer aquele treino ali de 30 minutos. Cada bateria a 15 minutos dá para você trocar a bateria, muito boa. Eu gostei nesse sentido. A qualidade do vídeo não é aquelas coisas, a qualidade de 4K não é aquelas coisas, daqui a pouco vocês vão ver, mas é muito legal. Veja aí agora para vocês a qualidade do filme, a qualidade das fotos, para você ver em 4K, em 1080, em 720 e as fotos em 16 megapixels. Dá uma olhadinha aí. Então galera, tá aqui a câmerazinha. Aqui tem uma caixinha que você coloca, para você colocar ela fora daquela caixinha da case, essa case aqui. Se você botar aqui, você não vai ouvir som nenhum, mas se você colocar aqui nela, você pode colocar no capacete, colocar na bicicleta, você pode ouvir o som lá de fora. Ela fica assim, ó, e você tem que saber colocar, porque aqui tem um botão liga, esse aqui é o botão liga. E esse aqui é o botão das opções. Então, para você deixar o botão esse das opções livre, você tem que colocar ela assim. Deixa eu botar aqui. Assim, deixa eu ver. É assim mesmo. Assim, puxou. Vou tentar quebrar. É assim. Deixa eu ver. Aqui. Coloquei. Você tem um botão aqui para passar e o botão para ligar. Se você botasse na outra parte, ele não tem como você. Mas é interessante que tem aqui em cima e tem do outro lado. Mas vem essa case, vem aqui um outro acessório para você colocar na bicicleta, para você colocar um véu, para você colocar no capacete. Vem o manual dela, que está em inglês.
É, tá em inglês mesmo, o manual dela tá em inglês. E tem mais outras coisinhas, ó. Vem mais pra outra coisa aqui. Vem o carregador. Vem uma cola. Vem esse aqui, ó, pra você. É tipo uma almofadinha, não sei pra que é. Pra que serve, se é pra ficar boiando na água. Tem outro pinzinho. E a segunda bateria. Aqui, ó. Ela vem com duas baterias. Ela vem com a segunda bateria. Você pode levar para carregar. São só isso. Ó, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Além da câmera. Agora eu vou mostrar para vocês a configuração dela, como é que ela se configura. Vamos lá. Aqui é o botão liga. Vamos ligar aqui. Ó, ligou. Vou botar para lá de cá. Para você passar, para as outras opções, você aperta aqui, fica apertando, ó. Aperta. Aí apareceu. Para você, ó, aqui, ó. Tá em, o vídeo tá em 1700. Você aperta aqui em cima. Vai para, ou você quer 1080 ou 4K ou VGA ou 720. Aí você continua apertando. Ele foi para 720, né? Você continua apertando. Agora, se você quiser formatar o idioma português, de ligar tal, você continua apertando. Aí aqui você vai passar para tirar foto. Aqui para tirar foto, se eu não me engano. Aqui você aperta, tira foto. Tirou uma foto. Você aperta de novo, vai para gravador. Você aperta, vai para você passar o que você tirou. E aqui para o vídeo. Tá gravando, tá vendo aqui embaixo? Aqui, ó. Começou a gravar. É simples de você usar. Quer desligar? Você aperta aqui na frente, ó. Desligar. Prontinho. Vamos lá falar, vou especificar agora. Terminar o vídeo, vamos lá. Então galera, tudo é isso aí. Foi o pequeno review da Double Hero 7 Pro, essa câmera aqui de ação para você filmar nas suas férias, para você filmar aí no seu dia a dia. Você que corre de bike, você que corre, faz corrida, faz qualquer tipo de esporte. Ela é básica, da básica, da básica, da básica mesmo. Eu comprei na empolgação de que filmava em 4K, você viu a filmagem dela em 4K, você viu a filmagem em 80, em 1080, em 700, você viu a foto aí em 16 megapixels, você viu tudo que vem dentro dela. É uma câmera simples, simples, básica, básica. Eu pensava que, olha, pelo custo-benefício dela, pelo tempo, pela duração, olha, gravando em 1080, eu chego aí uns 20 minutos, trocando a bateria vai dar uns 40 minutos. Gravando em 4K, olha, se eu não me engano, ela vai de 5 a 10 minutos. É, 5 a 10 minutos gravando em 4K, mas é simples. Dá pra você usar ela aí no dia a dia. Dá pra você botar na bicicleta, colocar aí na moto, colocar no capacete. Filmar aquela filmagem básica de uma câmera muito, muito básica. Já tô dizendo pra você. Eu não gostei muito dela, mas a partir de agora eu vou usar, porque eu não sabia, eu não tava entendendo como conseguir olhar o manual. Aí depois eu comecei a fuçar ali, fuçar aqui. No YouTube não tem falando sobre ela, mas agora você vai ter aí a Double Hero 7 Pro, o filme em 4K, 1080 e a foto em 16 megapixels. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa aí, aperta o sininho, apertou? Agora deixa seu like, deixa seu dislike e deixe seu comentário aí falando do que você achou desse review da Hero 7 Pro, se você tem. E o que, que você achou aí da filmagem em 4K, em 1080, em 720 e as fotos em 16 megapixels. Um abraço e até o próximo review.